te asciende ahora o fin. Acabou teu ano e se eu estou aqui, dá amor ao e mata pra coloto que ó uma. Se te fica a cama, eu tão levante. Ao se nos la perco, se eu tô levando. Ou faltamo a lua, ou outra lua. Tanto que me te quiera, ou falta tal que com a y curar no hagas si te amas.